não vai tirar nada de mim, moleque. Já ralei demais. Tu perdeu a boa vida? Não vou. Tá de sacanagem comigo? Ah, na minha frente não, filha da puta. Agora, coroa. Não. Deixa de ser safado. Olha pra mim. Não olha pra minha cara. Agora, tá me ouvindo? Me dá a porra da carteira! Cadê a porra da carteira, coroa? Cadê? Onde é que tá? Me ajude! Vai! Me dá a porra da carteira, cuidado! Cala a boca, senão tu vai morrer! Cala a boca! Eu já vi tua cara! Não olha pra minha cara! Não olha pra mim! Não olha pra mim! Posso falar com o Lerte? Ah, não, tá bem. Não, diz só pra ele que o Ed ligou, valeu. Agora alguém tem que estar ouvindo. Socorro! Ajuda! Me dá a carteira! Ajuda! Consegui. Ah, belo uniforme. Fecha o bico, Stanley! Ah, meu pai do céu. Que vacilo. Não. Não, você não vai sair dessa, não. Pô, surreal. Pô, me desculpa. Eu fiquei tempo demais na cabine. Poxa, eu devia ter ligado pra emergência, né? Só que agora... isso não importa mais. Não importa mais pra nós dois. O que uma cabine telefônica faz numa esquina? Não tinham sumido com tudo em 98? Eu podia ter usado, era meu celular, né? Você não acha? Sorvetinho de cereja. Tá afim? Não precisa responder, não. Relaxa aí. Na verdade, eu fui ligar pra um cliente. O nome dele é Lerte. Geralmente, ele me ajuda a vestir o uniforme. Não sei como é que os outros heróis trocam de roupa tão rápido. Você não estaria morto se fosse o Logan. Que roupa aquele maluco tem pra trocar? O cara usa uma camisetinha e uma calça jeans? Coloca uma regata, sua um pouquinho e sai distribuindo porrada em bandido. Feliz dia de abraçar o canguru.